feliz com Jesus desde o ano de 1978. Aceitei a Cristo como meu Salvador e prossigo nesse caminho. Prometi que faria uma visita a essa congregação, falando com uma irmã que tem um estabelecimento comercial aqui em Santos Dumont. Ela disse que o esposo dela também se congregava aqui. Eu senti um desejo de estar convosco. Quem se assentar, por favor? Louvado seja Deus. Amada igreja, não quero tirar o tempo do pregador. Louvado seja o nome de Jesus. Mas se nós abrirmos na carta do apóstolo São Paulo aos Romanos, capítulo 5, verso 1, ele: sendo justificado pela fé, temos paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. A leitura oficial que acompanhamos, que é o título, né, da campanha, fala sobre Davi, que venceu o gigante. Mas por que que ele venceu o gigante? Ele venceu o gigante porque ele tinha fé e ele tinha paz com Deus. Aleluia! Vamos entender uma coisa. Para vencermos o gigante, nós precisamos ter paz com Deus primeiramente. Estarmos na presença de Deus com a alma e com o coração. Simplesmente não é por estar no templo que nós vamos receber as bênçãos de Deus, não. Mas nós temos que estar ligado com Deus, obedecendo a Ele, porque se você abrir na carta aos Hebreus, capítulo 11, verso 30, pela fé os muros caíram. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Rima, mas. Ô, mas. Que decamarás? Que decamarás? Pela fé o mundo caiu. Você precisa usar a sua fé. Você precisa dizer para o teu adversário: eu vou vencer em nome de Jesus. Eu sei que ele tem afrontado você. O Espírito Santo de Deus, ele me revela que você está sendo afrontado. Mas diga a ele que você vai vencer em nome de Jesus. Que Deus o abençoe. Agradeço pela oportunidade em nome de Jesus.